Vamos aprender a fazer essa touca. Ela é no tamanho infantil, de 9 a 12 meses, tá? Vou deixar para vocês aí na descrição todos a medida de todos os tamanhos. Essa é uma touca inteira, não tem emendas. Ela é feita toda inteira, você começa pela barra e aqui você vai subindo, fazendo troca de cor sem fazer arremate, tá? Se você gostou do modelinho, quer aprender a fazer, então curte o vídeo e continue assistindo. Se você não é inscrito, se inscreva já, porque toda vez que eu postar um vídeo novo no canal, você vai ser avisado, ok? Então, vamos para a videoaula. Hoje nós vamos fazer o tamanho de 9 a 12 meses, tá? Mas eu vou deixar para vocês aí na descrição do vídeo as medidas dos outros tamanhos para vocês estarem fazendo. Eu vou estar utilizando aqui a lã Fofura Baby Kids, ela é da Círculo. Mas como eu vou deixar as medidas, vocês vão poder estar utilizando qualquer outro fio, tá? Essa aqui é a amarela, número 0325. E a begezinha, né? 8176, ok? O tex dela é 393, tá? Às vezes você vai poder estar adaptando aí pelo tex um outro fio que você queira. Ela é 100% acrílico e ela pede a agulha de tricô, olha, de 3,5 a 4, mas eu vou estar utilizando crochê número 4, agulha número 4. Então vamos começar. Eu vou iniciar com o amarelinho. E aqui nós vamos fazer a barra. Vamos fazer a barrinha. Vamos iniciar pela barra. A parte onde que fica a testa da criança. Vamos fazer o primeiro nozinho e vamos fazer 11 correntinhas. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Você vai medir aí, esse aqui vai ser a altura da barra, tá? Então, se você quiser mais grossa ou mais fina, você escolhe aí, tá bom? Esse aqui tem mais ou menos uns 5 centímetros, ok? Então, eu fiz 11 correntinhas. Vou pular essa a primeira correntinha aqui e vou vir na próxima. E vou fazer um ponto baixo. E você vai fazendo ponto baixo por toda a correntinha, tá? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ficamos com 10 pontinhos na nossa barrinha. Tá? Agora a gente vai fazer uma correntinha e vamos virar o trabalho. Vamos virar o trabalho. Essa correntinha aqui é o da agulha, olha, que a gente fez aqui uma correntinha, tá vendo? Esse pontinho aqui é o da agulha. Nós vamos começar a fazer ponto baixo no próximo pontinho. Só que nós vamos pegar ele pela argolinha de fora. Vamos novamente. Ó. 3, 4. 5,
seis, sete, oito, nove. Olha, cheguei aqui na última. A última você vai fazer o seguinte: você vai pegar ele todo. 10. Não são 10 pontinhos. Olha, vira o trabalho, uma correntinha. Esse primeiro pontinho aqui a gente não faz, né? Só faz a correntinha. A gente vem para o próximo e faz o ponto baixo pegando por fora. Olha, 3, 4, 5, 6, 7, 8, olha, 9 e o 10. Olha aqui como que ele tá. Ele não aparece aqui, olha, igual os outros. Ele tá meio que escondido, olha. Então você vem aqui, você vai pegar o ponto todo, olha. Pontinho todo aqui, ó. Peguei todo. 10. De novo, uma correntinha. Vamos virar o trabalho. Vamos fazer pontos baixos pegando por fora. Então, você vai contando, ó, que tem um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e o 10 é o último ponto aqui, ó. Deixa eu aproximar mais para vocês verem. Olha, o 10 é aqui, ó. Você vai pegar ele por aqui, ó. Pronto. Sempre assim, o último pontinho você pega ele por fora. Uma correntinha. Então, esse aqui conta um ponto. Dois. É sempre bom contar, porque esse último ponto, ele engana a gente, tá? Então, você acha assim, ah, não vai dar para me fazer um ponto aqui. Mas aí você vai completar ele, você vai ver que tem 9. E o décimo é exatamente aquele ponto que você vai pegar ele por fora. Você vai pegar ele por inteiro. Ele é um pouquinho chato de pegar? É. Mas é ele que vai deixar essa touquinha mais certinha, tá? Não vai ficar aqueles gomos aqui em volta, entendeu? E vai dar para você também pegar, para você subir a touca, fica mais bonito, né? Vai ficar mais ajeitado. Então, nós vamos fazendo assim, pontinhos baixos pegando por fora, 10 pontos, tá? Até a gente alcançar aproximadamente 40 centímetros, tá? Mais ou menos. Por quê? A medida de tamanho, a medida de. Dessa touca, ela é um pouquinho maior, tá? Ela é de 45 a 46 centímetros. Mas o que que acontece? Essa parte aqui, ela estica. Então, na hora que chegar lá perto, quando der uns 40 centímetros,
Aí a gente para, mede e vê o quanto que ele vai esticar, tá bom? Pra gente ver se continua ou não. Por quê? E se eu for fazer a medida exatamente de 45 centímetros, corre o risco de ficar um pouquinho largo, tá? Então, eu sempre faço um pouquinho menor. Eu olho, claro, o quanto que o crochê vai esticar, porque isso aqui é uma basezinha que a gente tá fazendo, uma barrinha que estica. Ela vai ficar tipo uma sanfoninha, né? Ela fica tipo uma sanfona. Então, eu vou fazer isso. Quando chegar nos 40 centímetros, eu vou ver o tanto que ele vai esticar. Se ele esticar, não muito, né? Não vou esgarçar o crochê, não. Mas eu vou esticar um pouco. Ele esticando um pouco, se chegar nos 45 centímetros, eu vou parar por aqui, tá? Se não, eu aumento mais algumas carreirinhas. Então, vamos fazendo esse processo aqui até chegar aproximadamente uns 40 centímetros. Tá? Pra gente poder olhar se há necessidade ou não da gente continuar fazendo a barrinha ou não, tá bom? Então eu vou crescer aqui um pouco e já volto com vocês. Deixa eu explicar uma coisa aqui pra vocês. Terminei de fazer aqui a parte da barra, tá? Conforme eu falei, eu estou fazendo a touquinha no tamanho de 9 a 12 meses. E a medida da minha touca seria 45 centímetros de circunferência, correto? Então, aqui a minha barra, eu teria que fazer os 45 centímetros, né, de circunferência. Mas o que que acontece? O nosso pontinho aqui, ele é o sanfonado, então ele estica, tá? E a barrinha que fica na partezinha da testa. Quando a gente faz uma touca, a gente tem que fazer ela um pouquinho mais justa, né? Para poder, na hora que colocar na cabecinha, ele não ficar muito largo e ficar caindo da cabecinha da criança. Então, o que que eu sugiro a vocês? O fato do nosso pontinho ser sanfonado e a da nossa barra ter que ser um pouco menor, né? Eu aqui, ó, vou medir. Olha, a minha barra está dando 40 centímetros, são 20, né? E aberto dá 40, correto? Então, o que que eu vou fazer? A minha medida tem que dar 45, então aqui teria que dar 22,5 por aí. Só que aqui, olha, ele vai esticar. Então, se eu esticar aqui, ó, olha aqui, vai dar tranquilo, olha, vai até passar do tamanho, ó, tá dando 24. Correto? Então, não estica muito, né? Que na hora que você for fazer, na hora que a gente fazer a touca, subir a touca aqui, ele vai dar uma segurada aqui no tamanho, tá bom? Então, faça um pouquinho menor do tamanho que você tem que fazer, pelo fato da sua barrinha ser sanfonada. Então, aí você estica para ver se faz uns 5 centímetros mais ou menos menor do que pede a tabela, tá? Da medida da tabela. Então, agora nós vamos fechar a nossa barrinha. Você vai fechar o seguinte, olha. Aqui tá vendo que aqui tá o lado pra cima. Olha. Aqui é como se fosse o avesso. E aqui tá pra cima. E aqui é a mesma coisa, olha onde que a gente terminou, tá vendo? Tem o franzido aqui e aqui não. Então, o que você vai fazer? Você vai juntar aqui as duas partes, olha. Então, aqui vai ser o seguinte, olha. Aqui tá o gominho, olha, o gomo. Aqui tá a beirada da barrinha. Aqui tá a beirada da barrinha e aqui tá um gomo. Então, nós vamos unir essas duas partezinhas aqui para formar um gomo. Então, aí vai ficar certinho. Com o nosso padrão aqui, tá? Então vamos
fazer a emenda aqui. Deixa eu só fechar aqui novamente. Tirar minha fita para não desfocar. Então vamos lá, nós vamos juntar os dois lados, tá? Deixa eu só prender aqui. Então você vai pegar o ponto todo, tá? E vai fazer pontos baixíssimos, costurando um lado no outro. Ponto por ponto. Olha, pegando as duas argolinhas. E agora meu último ponto. Assim. Olha aqui como que ficou. Ele se transformou num gomo. Tá um pouquinho mais elevado? Tá. Quer ver? Olha. Mas ele fica bem discreto, ó. Deixa eu ajeitar ele. Aí, pronto. Então, esse aqui é a nossa barrinha. Virar assim, ó. Olha, ele fica igual o outro. É porque a gente acabou de costurar e ele fica mais um pouquinho mais elevado. Mas olha, tá vendo? Ele fica exatamente igual os outros gominhos. Então, a gente terminou aqui. A gente vai fazer uma carreirinha de pontos baixos, tá? Qual que a gente vai pegar aqui, ó? Aqui já tem uma correntinha. Você vai pegar aqui no meio. Vamos pegar aqui, ó, bem na ponta, ó. A gente aproveita e já vai puxando o fiozinho aqui para poder ele arrematar. Olha como tá ficando. Então, você vai pegar o pontinho do meio e o pontinho do relevo. Então, vamos lá, aqui, ó. Aqui tá vendo, ó, esse meiozinho aqui, ó, aqui tem um ponto. Olha, você vai pegar o pontinho. Tá vendo aqui, ó? E aqui no relevo tem um ponto aqui também. Então você vai pegar ele também. Olha. O do meio e o do relevo. O do meio e o do relevo. O do meio e o do relevo, e assim vai até a gente chegar lá do outro lado. Olha como que ele vai ficando. Então aqui é normal, você lembra, a nossa touca aqui vai ficar um pouquinho maior, né? E aqui a barrinha vai ficar mais apertadinha, mais justinha, tá bom? Então, vamos circular aqui a parte toda da touca e daqui a pouquinho a gente volta para mostrar como tá ficando e para subir, né? Fazer outra parte. Aí você faz os dois pontos altos, que na verdade serão três, né? Pula um ponto de base e vem o próximo.
e faz um ponto baixo. Laça, pula um pontinho de base e no próximo você vai fazer três pontos altos. Um, dois, três. Pula o pontinho de base, no próximo você prende com um ponto baixo. Vai ficar assim. Nós vamos fazer uma ondinha, né? Laça, pula um pontinho e fazemos três pontos altos. Vamos fazer dessa forma em toda a volta. Sempre pulando um pontinho de base, na base, né? Para que ele forme essa ondinha, né? O leque forme uma ondinha. Então, vamos circular toda a volta da barra desse mesmo jeitinho. Olha, tô chegando aqui no final, né? A gente começou aqui. E eu vou dar uma dica para vocês. Os meus pontos, eles não vão dar certo se eu pular um pontinho de base e fizer um leque aqui. Aí eu vou ter que pular outro pontinho de base e fazer outro leque aqui. Só que aí ele vai juntar com esse aqui. Entendeu? Então, o que que a gente faz nesse caso? Ao invés de eu pular aqui um pontinho de base, eu vou pular dois, um, dois. E eu vou vir aqui, ó, e vou fazer o pontinho baixo aqui, ó, no terceiro ponto. Tá vendo? Porque aí, ó, esse aqui vai ficar sendo o pontinho de espaço de um leque para o outro. Olha, agora eu venho aqui no leque e prendo com um ponto baixíssimo. Olha, para ele ajustar. Aí aqui, ó, ficou como se fosse um leque, um espaço, o ponto baixo, o espaço, o outro leque. Tá vendo? Ele automaticamente ele vai ajustar o ponto e não vai aparecer que você pulou dois pontos ao invés de um. Tá bom? Então, se o seu não casar igual o meu, não se desespere, não desmanche tudo. Dá continuidade. Então, eu fiz aqui essa carreirinha aqui amarela, tá? Agora, nós vamos trocar a cor. Eu vou deixar reservado aqui o meu fio, tá? Não vou arrematar. E nós vamos estar inserindo a nova cor. Onde nós vamos inserir a nova cor nesse pontinho baixo aqui, tá? Você vai vir aqui, você vai amarrar seu fio, né? Normal, vou dar um nozinho aqui e vamos começar a fazer o nosso ponto daqui, tá? O amarelo vai continuar aqui, do mesmo jeito. Até subir ele aqui um pouquinho mais, pronto. E agora nós vamos começar a fazer. Faz conta que você joga ele para trás aqui, ó. Faz conta que ele não existe. Então eu vou fazer três correntinhas. E três pontos e dois pontos altos. Tá? Vou vir aqui, ó, no meio. Aqui não são três pontos altos? No pontinho do meio, vou prender com ponto baixo. Vou laçar no meu pontinho aqui do meio, e vou fazer três pontos altos. Então, quer dizer, nós vamos repetir a carreira anterior, só que e nós vamos fazer o leque no intervalo de
da carreira anterior de um leque para o outro. Então, onde tem um pontinho embaixo, nós vamos fazer três pontos altos. Um, dois, três. Viemos aqui, nós vamos três pontos altos. Aí, a gente vem aqui, ó, no terceiro ponto alto da carreirinha anterior e prendemos com ponto baixo. E assim a gente dá sequência no trabalho. Olha, aí acaba que ele vai preenchendo, né, o espacinho do outro. Então a gente faz isso em toda a carreira até a gente chegar aqui do outro lado. Cheguei aqui no finalzinho, né? Fiz meu último pontinho embaixo. Aí eu venho aqui, ó, no meu na minha terceira correntinha e vou. Deixa eu pegar aqui direito. E vou prender aqui. Isso. Pronto. Fiz assim. Fechei minha carreirinha. Agora nós vamos pegar o amarelo. Olha aqui onde está o amarelo, tá bem aqui no cantinho. Então, aqui, ó. O amarelinho tá aqui, nozinho. E ele tá aqui, olha. Pelo fato da gente ter feito os três pontos altos aqui. E o que que aconteceu? Aqui, ó. Ele vai dar justamente aonde? Aqui, ó, no ponto baixo. Tá vendo? Então, o que que a gente faz aqui, ó? Você coloca o seu sua agulha no pontinho de cá. Vem aqui, busca o pontinho, o fio amarelo e puxa ele para frente. Faz um ponto baixo. Olha aqui. Ele nem vai aparecer. Então, aqui, ó, agora a gente vai iniciar aqui as correntinhas. Peraí. Então, aqui eu vou fazer uma, dois, três. Laçar. E aqui no mesmo lugar vou fazer mais dois pontos altos. Aí, eu venho aqui, ó, no terceiro ponto alto, né, no do meio. Faço ponto baixo. E agora? E assim, agora você vai repetindo. Fazendo a mesma coisa que você fez na carreirinha anterior. E vai dar sequência. Aí, o que que vai acontecer aqui? Quando ele vai terminar aqui, correto? E o seu fio bege vai estar aqui. Então, quando ele terminar aqui, ele vai sempre andando um pouquinho, tá? Porque você vai fazer o leque aqui e vai fazer o ponto baixo aqui. Ó, quando ele terminar, ó, o seu fio tá aqui, correto? O bege. Então, na hora que você der a volta com amarelo, aqui no meio vai estar o leque. E aqui vai estar o ponto baixo. Então, quer dizer, você vai andar um pontinho só. Então, acaba que ele vai sempre andando um pontinho, mas no final das contas, ele vai ficar camuflado, porque ele não vai aparecer a troca de cor aqui na parte de trás. Eu vou fazer aqui essa carreira de amarelo. E no finalzinho, eu vou mostrar para vocês como que vai ficar. É, aqui é a troca de cores, tá? Para vocês verem. Então, vamos dar sequência aqui até chegar cá no final. Cheguei aqui no último ponto. Ó. Olha, aqui está, ó. O meu bege tá aqui. Aqui está o meu bege. E eu tenho que fazer um leque aqui.
Então, nós vamos fazer o leque aqui. Ignora isso aqui. Vamos fazer o leque com o amarelo. Um, dois, três. Isso aqui fica para trás. Esquece dele. Aí você vem aqui no do meio, né? E fecha com ponto baixo, correto? Agora você pega aqui, ó, a terceira correntinha do amarelo para fechar com ponto baixíssimo. Eu sempre faço uma correntinha para poder prender. Pronto, fiz aqui, ó. Tá vendo? Normal, olha. Aí, o que que acontece? Tá aqui o seu fio. Duas umas. Ou você vem ele com ele aqui, ó. Ele tá aqui, ó. Ele deu justamente aqui. Olha. Olha onde que ele terminou aqui. Tá vendo que ele tá aqui? E você tem que fazer o leque aqui. Então, você vem aqui no meiozinho. Vai puxar ele aqui o fio. Puxar ele aqui pra frente, olha. E aqui você vai fazer as três correntinhas. Dois, e vai fazer os três pontos altos. Três. Correto? Isso aqui fica para trás. O amarelo você esquece dele. Faz conta que ele nem tá aqui. Esse fio. Aí você vem aqui no do meio e faz um ponto baixo. Laça e continua lá trabalhando, fazendo a sua carreira. Eu vou mostrar aqui como que vai ficar, como que está aqui atrás. Espera aí. Olha aqui. Aqui tá o seu amarelo. Vamos esquecer do amarelo. Olha aqui. Não dá pra ver que o seu fio está, olha, não dá pra ver que você fez troca de cor aqui. A sensação que, olha aqui, é um pontinho só. Não aparece, ele vai camuflar aqui no meio, igual o amarelo aqui. Cadê? Já até perdi aqui onde que ele começou, aqui, ó. Acho que foi aqui. Ah, não, aqui embaixo, né? Aqui, ó. Não dá pra ver, tá vendo? E ele não vai ficar grosso, não vai ficar aquela estria, não vai ficar, tá? Não vai incomodar na cabeça nem nada. Porque você não tá dando nó. Não tá fazendo nó aqui, você tá simplesmente subindo ponto. Entendeu? Então, dá para trabalhar com dois fios normalmente, ou até três, quatro, quantos você quiser, subindo dessa forma. É só você ir subindo. Se você quiser, você pode ir fazendo em lugares diferentes, tá? Por quê? O que que vai acontecer? Vamos supor, eu começo aqui com o bege, aqui. Ele vai terminar aqui. Aí eu vou começar com o amarelo aqui. Então, ele vai indo, eles não vão se encontrar, os fios, entendeu? Você só vai subindo a carreira e eles não vão se encontrar, tá? Então, você vai fazendo dessa forma, troca de cor por carreira, até você tá alcançando 17 centímetros. Na verdade, deixa eu diminuir aqui. Os 17 centímetros é a altura da touca de 9 a 12 meses, tá? Mas pra gente fazer esse modelinho aqui, que vai ter o pomponzinho na ponta, e a gente vai ter que fazer uma costura nele, tá? Porque a gente não faz diminuição. A gente não faz diminuição de pontos. Ele vai seguir reto, tá? E lá em cima a gente vai dar uma franzida nele. Mas para que ele fique, para que ele a gente consiga franzir e
permanecer na mesma altura que ele tem que ficar, que é 17 centímetros, a gente vai fazer os 17 e mais ou menos uns 2 centímetros para mais, tá? Mais umas duas carreirinhas do mesmo jeito, tá? Então, vamos colocar aí uns 19 centímetros. Cheguei aqui na altura, terminei de fazer. Deixa eu puxar aqui. Olha, vou mostrar aqui a altura da touca. 19 centímetros, tá? E aqui deu 22, 21,5. Mas, como a gente já havia feito no início, ele estica. Ele vai esticar, né? Então, o que que a gente vai fazer aqui? Vamos arrematar aqui o amarelo. Vou arrematar aqui. E depois a gente vai estar escondendo a linha, tá? Aí, o que que eu vou fazer? Ah, eu já vou aproveitar aqui, já vou arrematar aqui. Pera aí. Ok, agora a gente vai fazer o acabamento aqui com bege. E aí a gente já pega o fio e já vai arrematando. Então, o que que eu vou fazer aqui na minha última carreira? Eu vou fazer pontos baixos, tá? Só pontinhos baixos em todos os pontos. Vou fazer uma carreirinha de pontos baixos por toda a volta, tá? Na hora que eu terminar aqui, aí eu volto para mostrar para vocês. Terminei aqui a carreirinha de ponto baixo. Então, eu vou vir aqui, fechar com ponto baixíssimo. Então, depois que você faz a primeira carreirinha com ponto baixo, você vai fazer a segunda carreira com diminuição de ponto baixo. Diminuindo. Então, você vai fazer assim, ó. Faz um ponto baixo, vem aqui na outra, no outro pontinho e puxa novamente. Aí fecha os dois juntos. Então, assim você vai fazendo diminuições, tá? Por toda a sua volta. Então, recapitulando aqui, depois que você faz uma carreirinha de ponto baixo, você vai fazer uma carreira com diminuições nos pontos baixos. Isso aqui vai facilitar na hora que você for costurar para poder fechar. Cheguei aqui no final. Agora sim eu vou arrematar, tá? Você deixa uma quantidade de fio mais ou menos, só para poder você costurar. Ó, deixei o fio aqui, olha. A gente fez a partezinha, ele deu só uma, tá vendo? Que deu uma leve fechadinha aqui. Então, agora a gente vai pegar a agulha de tapeceiro. E nós vamos fechar. Aí você vem aqui, ó, dentro do ponto e vai fazendo, olha. E vai costurando. De dentro pra fora. De fora pra dentro, perdão.
É aqui em cima, ele vai fechar, aí a gente vai colocar o pompom. Ó, você puxa, vai, né? Vai puxando, que ele vai fechando. Ó, tá vendo que ficou esse buraquinho aqui? Então agora você vai fechar, acabar de costurar. Na hora que você colocar o pomponzinho aqui, ele vai sumir, né? Vai pegando aqui uns espaços aleatórios. E ele vai fechando. Ou então você pode fazer também outra carreira de ponto baixo. De diminuição, que ele vai fechando também. Então ele vai ficar assim, ó. Tá só um pouquinho aqui, mas você vai colocar o pomponzinho. Então aqui eu vou dar um nozinho. Colocar aqui por dentro. Você dá uma escondida na linha aqui, para que ela não apareça. Isso aqui é os fios que a gente tem que arrematar, né? Ó. Mas a touquinha fica assim. Olha aqui. Ela tá um pouquinho maior. Ó, tá dando 18 centímetros, tá vendo? Se eu colocar aqui, ó, tá dando 18. Diminuiu um pontinho, um centímetro. E agora nós vamos colocar o pompom. Ó, então fica assim, ela vai ficar franzida, né? Se você não quiser ela franzida, o que você faz? Você chega nos 17 centímetros, você vai fazendo aqueles pontinhos, o ponto baixo com diminuição, tá? Vai pegando de dois em dois, de dois em dois, de dois em dois, que aí no final ela vai fechar. Só que ela vai ficar com um ponto diferente aqui em cima, tá?
Mas aí, dependendo do tamanho do pompom que você fizer, ele não vai aparecer. Aí fica a seu critério, tá? Fazer assim com franzido ou não. O que que a gente vai fazer agora? Eu vou pegar o restinho do fio que sobrou e nós vamos fazer o pompom. Ó, vou pegar os dois fios que eu usei na touca. Peguei um novelo aqui de duna, né? Um novelo qualquer. Você pode pegar uma caixinha de CD, o que você tiver aí para poder fazer o seu pompom. E você vai enrolando, até ele ficar bem cheinho. Aí aqui, depois que você amarrou o meio, você corta aqui as beiradas. Aqui. Agora o que que a gente vai fazer? Acertar, tá? Eu vou acertar bastante aqui, olha, para ele ficar bem pequenininho. Quanto menorzinho ficar, mais fofão ele vai ficar, tá? Quanto menor você cortar, quanto mais você cortar, mais fofo ele vai ficar. Por isso que é importante colocar bastante linha, tá? Que aí ele vai armar, vai ficar um pomponzão. Então eu vou acertar aqui, vou acertando, acertando. Daqui a pouco eu volto para mostrar como ficou. Fiz o pompom aqui, só que esse fio aqui, ele é muito molinho, tá vendo? Ele não fica tanto, mas dá para você diminuir um pouquinho mais aqui, que aí ele vai ficar, ele não fica tão armado, tá? Mas é por conta do fio. Agora nós vamos colocar aqui. Eu acho que esse tamanho aqui tá bom. Ficou bem pomponzão, né? Olha, ficou bem pomponzão pra essa touca. Vou cortar mais um pouquinho. O que que você faz aqui? Você vem aqui. Aqui, ó, você puxa um fio de um lado, puxar aqui. E pega o outro, puxa do outro lado. Agora você amarra. Amarra bem forte. Pra não soltar. Aí, o que que eu faço aqui? Depois que você amarrou, você volta lá.
E dá mais uma prendida. Passa assim, ó, por dentro do pompom e coloca de novo na touca. Isso. Eu vou dar mais uma amarradinha aqui. E agora é só esconder os fios, tá? Aí aqui, ó. Olha como que ficou. Bem preso, tá vendo? Você dá uma acertada. Mas ele ficou bem preso no meio. Aí agora por dentro é só dar arrematar o fio. Esconder ele direitinho. Aqui. Deixa eu mostrar pra vocês a emenda, né? Pera aí. Aqui, ó. Aqui foi onde a gente fez a troca das cores. Olha, como você vê, que não aparece. Não aparece nada, ele fica exatamente igual, tá? Então, essa aqui é a nossa touquinha. Deixa eu medir ela aqui. Olha, ela ficou com 18 centímetros, tá? E a medida para tamanho de 9 a 12 meses é 17 centímetros. Então, dá um descontinho aí pro franzido. Tá? E esse modelinho aqui, ele não é tão certinho na cabeça. Então, se ficar um pouquinho folgado, não tem problema. Olha o pompom como ficou. Então, se você, dependendo do fio que você utilizar aí, ele vai ficar mais estruturado, né? O pompom. Tá? Então, é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, já curte aí. Assina o canal, se inscreva no canal e até o próximo vídeo.